consegui fazer mimi. Amém. Muito bom. Até a sensação assim, tipo, realmente. Eu sei me virar sozinha. Tô saindo de casa, gente, comendo meu pão com ovo. Porque eu tô atrasada, Jesus. O bom que o Ezequielzito vai me levar. Porque senão, como que eu ia fazer, né? Ia chegar lá atrasada até o Uber chegar aqui. Enfim, nossa, esse sol tá bonito. Bom dia, bom dia. Eu acho que a gente deveria acordar mais esse horário. Olha como é que o sol tá bonito. Ótimo pra acordar. Eu achei que eu ia estar com mais sono, mas eu tô super dispersa. Já chegando na casa desse Clene, que a gente mora bem pertinho. Até que minha técnica pra disfarçar o Kiko deu certo, né, gente? Kiko é a minha bochecha que tá gigante. Então, tchau, fui. Já cheguei aqui, ó, e fui a primeira a chegar. A última a acordar e a primeira a chegar. Que a última a acordar foi você. Não fui eu, não. Acordei 6 horas da manhã, tu acordou que hora? Eu, 6h30. Aí, ó. Aí ela tá falando que eu que fui a última a acordar. A Kate, ó, gente. Foi fazer os cachos. Fui fazer pra disfarçar o Kiko. Que aí, ó, o cabelo fica aqui, ó, e não dá pra perceber tanto que eu tô com o Kiko aqui. Gente, olha só, gente. Olha só. É a primeira vez que você tá vendo ele? Não, é a segunda, esqueceu? Tu viu onde, gente? Lá na casa da Joyce. Ah, verdade. Pegou até no colo, fiquei cuidou. Até de babá dele. Ela... Aí ela esqueceu, tá vendo? Gente, fiquei lá ajudando ela. Uma propaganda. A gente não gravou a propaganda, ainda ficou de babá ainda, tá aqui. Ok, mas foi muito bom. Que olha só, gente. Ai. E que coisa mais cuidosa, é gente. A cara da minha mãe, eu. Fica quieta. Vem cá, você é a cara de quem? Você é a cara de quem? Hein? Hein, titia? John John tá dormindo. Essa tá... É que o Dom, né, príncipe? Chega mais alguém. Consegui fazer mimi. Tá até sorrindo, gente. As meninas estão passando a cena todinha pra Jaque, ó. Tem os meninos de futebol, tem os nerds, tem o pessoal do teatro. Isso eu pensei em mostrar, mas acho que não precisa. Agora a gente tá indo ao primeiro bonde, né? A minha xará. Vocês sabiam, gente, que é a primeira vez na vida, não a segunda, que eu encontro uma pessoa com o mesmo nome que o meu. Que o que muda no nosso nome é o K e o C. A única coisa. Ah, não, o seu tem o I e o meu tem o Y. Ah, o seu com o I. O seu é mais, uma coisa mais chique. Mais americanizada. Mais americanizada. O meu é uma coisa mais simples. Caterine. É, mas aí você já foi acostumada a ser chamada de Caterine, né? Eu gosto. Eu nunca fui acostumada. Quando gente, eu era criança, minha mãe lindo. Falava Catherine. Ih, ela achava que era... Lá, é. Também acostuma mal, né? Ele deve acostumar com Catherine. Aí por isso que eu trouxe pro Kate, porque ninguém acertava o Catherine. É. Mas olha, mas o meu apelido de quando eu era mais nova era Kate também. Mas aí eu gosto muito do meu nome, cara. Nosso nome é muito lindo. É muito lindo. Hoje eu gosto, mas na época, quando eu era criança, eu odiava. Porque ninguém falava certo. E a Juju também tá aqui. Nós três vamos ser as meninas malvadas, gente. Meu filme preferido da vida. E aí a gente vai fazer a malvada, vai ser ela. A Regina George da Shopee. Qual personagem vocês acham que vai ser o meu? Coloca aqui embaixo que eu quero ver se vocês vão acertar. Que até agora a gente ainda não decidiu completamente, né? É. Não vou falar ainda qual que a gente tá achando que seja. Mas eu sou uma das meninas malvadas, vocês vão saber. Eu acho que só na novelinha da Jaque. Do nada começou um anúncio dentro do banheiro, gente. Sacanagem, no meio da cena. Ou por que não vai saindo do banheiro? Porque, tipo, já teve aquela cena ali, agora tá saindo. E aí agora mudamos pro cenário por causa do som, gente, ó. Só que tá difícil. Tô entrando na vibe da Regina George, né? Tô querendo dar um... Essa fungada sua no nariz é ótima. Agora chegou os meninos e tá tentando fazer uma cena deles, olha só. A diretora e a camera girl. A diretora revoltada. Eu sou, como é que tem que seguir? Os atores não conseguem seguir. Não, todo tempo que vocês quiserem.
Agora a gente tá na fila da merenda. Quem fez, Jaque? Você? Foi. Chegamos foi, agora. Você fez mágica, foi, né? Foi rápido, caramba. Foi só o tempo da gente chegar. Agora nós estamos no lookinho mod Kate Pink. Né? Gente, nossa, ela com essa blusa tá muito igual a menina do filme. Tá mesmo? Sério, ela usa uma blusa rosa assim, grande. É sério? É. É. Porque ficou perfeito. Tá perfeito. Tá igual. Dá até a sensação, assim, tipo, realmente do filme das meninas malvadas. E minha bochecha, misericórdia. Olha só. Ainda tá gigante. E os cabelos estão indo com Deus. Agora a gente veio pra cá pra cima. Parte da penteadeira da casa da Jaque. Para. Para quê? Para gravar a outra cena, né? É coisa homem, então? Não faz sentido. Fechar. Ah, deu, hein? Aqui, ó. Um, dois, três e... Vamos lá. Valendo. Ai, cara. Que ódio. Tá do ódio. Os cabelinhos de 10 anos tá atrapalhando ainda. Um pouco. Cara, eu sou grande demais. Espera aí. Vai lá. Agora ela virou uma poderosa. Agora a cena mais esperada de todas. Esperada por quem? Por você? Porque por mim, não? Eu não tô sentindo a mínima... Eu não tô sentindo a mínima esperança. Espera. Sabe por quê, gente? Porque vão jogar ela na piscina. Aí ela está revoltada. De quem foi essa ideia, Kate? Não sei. Você sabe, Jaque? Sua louca! Olha o que você fez! Eu fiz... Eu jogo água. Calma também, vamos jogar água. Joga a Kate na água, que é melhor. Vamos parar aí nessa cena, sua louca. É. Um, dois, três, e pra lá de trás. Tipo assim, calma. Vocês sabiam disso? Pegar todo mundo. Se movimenta, é cena quente. Ó. Não acredito nisso, mano. Todo mundo fazendo de palhaço. Vocês sabiam disso? Sim, a gente sabia. Pode mudar? Agora vai. Um, dois, três e vai. Sim, a gente sabia. Calma, Di. Sua maluca! Olha o que você fez! Olha o que você fez! E vai, calma, Di. Ela não te merece. Sua maluca! A cara dele. A cara dele, preocupado. Ele travou ali, é, disse que tava. Lá, um, dois, três, se bater.
Não, não, irmão, vai lá salvar ela. Kelzito veio me buscar. Eu tô indo embora. Tchau. Tchau. Acabou a novelinha? Não, não acabou. Noite, meu Deus. É, falta só a minha última. Você ainda agora vai gravar. Acabou a minha cena. Tchau, povo. Eles abandonaram a avó pra vir dentro do carro com a gente, gente. Então lá. Cadê? O Zion não quer sair. Eita! Não quer sair mais do volante? Bora, homem! Vai, quer pisar no chão. Ah, leva no colinho, neném, mamãe leva, vem. Mamãe tá com saudade. Com saudade. Que saudade. Gravou. Eu tô aqui, você tava com saudade de mim? Tava? Não. Sabe com quem eu tava? Vai tirar. É, ela vai tirar a roupinha. Sabe onde que eu tava? Na casa do John John. O Dom Dom? É. Eu quero você. Eu tô aqui agora. Oh. Você quer ir na casa do John John, é? Sim. Sim. A gente vai combinar com a tia Jaque. Fechou? Fechou. Então bate aqui. Ah, moleque forte. Você acha que acabou? Acabou nada, gente. Olha só. Deu uma repaginada na maquiagem, né? Limpei ela aqui embaixo, remaquei tudo. Botei uma outra roupa e agora eu vou gravar um outro vídeo com a Lili, né? Porque aqui, vocês sabem, é vídeo de segunda a sexta-feira no canal. Então a gente precisa de vídeo todo dia. Então eu tenho mais dois vídeos pra gravar, na verdade. Vou gravar esse com a Elisa e depois vou gravar mais um. 2000 anos depois. Ai, acabei, graças a Deus, gente. Até tirei a maquiagem aqui, prendi o cabelo, já virei a dona de casa. Porque eu tô cansada, vou buscar as crianças pra dormir, tomar banho e tal. Olha só, olha só. Ela fica na posição de ataque, porque ela sabe. A Elisa tá chamando ela pra brincar, como é que é, Elisa? O nome é... Corrido com o círculo aí. Olha lá, olha lá, olha como que ela fica na posição, ó, esperando a Elisa pular. Ó, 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 ó. Caraca! Dá a impressão que se ela pegar, já era. E aí o outro indo na onda da irmã aqui, ó. Tá indo na onda da irmã. Ó, ó, ela esperando a Elisa, ó. Tá com medo, é? Ela, ó lá. Ela tá na posição de ataque, ó. Pega! Que isso, gente? Coitada da cachorra! A gente não tá se aguentando em pé e as crianças estão a todo vapor. E a palavrinha mágica de hoje vai ser a todo vapor. Coloca aí que eu vou dar coraçãozinho, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Fui gravar a novelinha com a Jaque. Mostrei lá todo o bastidor da novelinha. Agora tô em casa curtindo a minha família, que eu amo. Tá com saudade deles, gente. Enfim, beijo, fiquem com Deus e até os próximos vídeos. Tchau! Lembrando que vídeo novo no canal é de segunda a sexta, às 5h30 da tarde. Tchau! Sim.